Fecha os olhos, sente enfim, por o amor que pulsa ao peito, doce a cuidar de ti, te querendo ter feliz, mas ainda ao medo preso. Abre os olhos, larga o medo, deixa esse amor te levar ao teu mundo verdadeiro, tão suave, tão pequeno, os teus sonhos estão lá. Vê teus sonhos na harmonia que sustenta o universo e confia que és na vida a mais preciosa filha em aprendizado eterno. O amor te perfuma a vida com a fragrância da certeza de que em dor ou na alegria tudo a teu favor conspira a alcançares o que almejas. Mira a lua ao céu bailando, feliz por te ver passar. É a noite te adorando, estrelas brilham tentando tua atenção chamar. Sente a luz do alvorecer, recebendo a noite fria, novo sol a te aquecer, esperança a reviver no raiar de um novo dia. Sente a brisa acolhedora num suave te tocar, te acarinha tão zelosa, te sussurra e te consola, te fazendo acerenar. Toca a relva esquecida, sente a folha perfumada, nem vistosa nem florida, mas dedica a própria vida a suavizar-te a marcha. Mira os rostos que te ferem nessa terra de ilusão, com o olhar de amor perene. Vê, perdoa e segue em frente, novos mundos se abrirão. E perceberás que a vida é de tal simplicidade que o mal não se justifica, nem a dor que mais resista ao que ama de verdade. O livro Brasil, Coração do Mundo, a Pátria do Evangelho, ele fala da história do Brasil. O livro A Caminho da Luz fala da história da Terra, mas nós não temos uma obra que fale da história do universo, porque a gente só tem da história da Terra, que é um planeta, e o que está ligado a essa obra, a esse planeta em si. Mas a própria origem do universo, ela é fruto de uma série de discussões no mundo científico. E antes da gente falar especificamente sobre o surgimento da Terra, que é o primeiro ponto de partida do nosso debate de hoje, eu queria falar um pouco sobre o universo em si. O que a gente tem de informação sobre isso? A teoria mais aceita nos meios científicos hoje é a chamada teoria do Big Bang. O que é essa teoria do Big Bang? A teoria do Big Bang diz o seguinte: o universo estava todo ele concentrado numa grande bola, numa grande concentração de matéria, de uma densidade absurda. E, de repente, essa matéria extremamente densa, ela explodiu. Ela explode, e na medida que ela explode, a matéria que estava concentrada se espalha em todas as direções do universo. E na medida em que ela vai se espalhando, ela vai perdendo velocidade. Então, no começo, a velocidade é muito grande, a explosão. Pá! E aí, ela vai se espalhando, se espalhando, se espalhando, se espalhando, e na medida que ela se espalha, ela vai dando origem às galáxias que estão cheias de estrelas, em torno das quais circulam os planetas. Segundo a teoria chamada Big Bang, esse fenômeno teria acontecido há 15 bilhões de anos atrás. Há 15 bilhões de anos, o universo, então, teria explodido e tudo que nós conhecemos teria se formado. Essa é a versão dominante científica. Mas o que a doutrina espírita tem a
trabalhar sobre essa discussão. É que, como é que é isso? Se começou a 15 bi, o que tinha antes desses 15 bi? O que existia antes do Big Bang? Qual é a concepção do anterior à explosão? O que aconteceu? O que acontecia? Porque, ora, se Deus é pré-existente a isso, o que fazia ele antes do Big Bang? Será que ele estava desocupado? E aí, de repente, há 15 bilhões de anos, ele sabe de uma coisa? Vou criar matéria e vou criar o universo. Não faz muito sentido essa ideia. Então, existe não só essa teoria para o surgimento do universo. Existem outras. Eu vou contar uma outra que decorre dessa. Acompanha meu raciocínio, Denise, e vê se está complicado o que eu vou dizer para a gente poder organizar as ideias. Ocorre uma explosão. A explosão ocorre e a matéria começa a se espalhar pelo universo. Começa a se espalhar. E à medida que ela vai espalhando, ela vai diminuindo a velocidade e vai esfriando. É lógico, porque ela estava numa temperatura absurda, porque a matéria estava toda comprimida num lugar só. E houve uma explosão, então essa matéria ela vai esfriando no tempo. E o que, que vai acontecer? Essa matéria incandescente que explode no universo, que são as estrelas, elas vão queimando, transformando o hidrogênio delas em hélio, vão produzindo o processo de transformação sucessivo e elas vão esfriando. De maneira que, num certo momento da sua história, dois fenômenos podem acontecer. Se elas forem pequenas, elas vão esfriar e vão ficar uma estrelinha pequenininha chamada anã branca que vai ficar ali e vai apagar. Vai ser um corpo no final apagado. Então, as estrelas vão esfriar. Se forem pequenas, elas vão esfriar, se tornarão anã brancas e depois vão apagar, vão ficar como um corpo escuro no universo. Ok? Mas existe uma segunda situação para as estrelas. A segunda situação para as estrelas é quando elas são muito grandes. Estrelas grandes, quando elas esfriam, elas não se tornam uma anã branca. Porque como elas são muito grandes, elas têm uma gravidade muito grande. E na medida que elas estão quentes, o calor não deixa as moléculas se aproximarem. Quando ela esfria, a gravidade atrai as moléculas. É como se fosse uma lata que você tira o ar de dentro e a lata se entorta para dentro, ela se deforma internamente. A estrela ela vai colapsar quando acontecer dela ser muito grande e ela esfriar. Então, ela esfria, a matéria vai permitir que ela se aproxime mais, ela vai ficar mais densa. Quando ela fica mais densa, ela tem mais gravidade para puxar. Então, quanto mais ela puxa, mais forte ela se torna. Então, ela vai puxando, até que chega uma hora que ela implode. A estrela esfriou tanto que ela foi se contraindo, a parte de dentro atraindo a parte de fora, a parte de dentro atraindo de fora. Ela vai como se fosse um redemoinho, chupando a energia toda de fora e ela vai se concentrar e daqui a pouco ela tem tanta concentração de energia que ela colapsa de tal forma que nem mesmo a luz ela deixa atravessar. Quando a luz passa, ela puxa a luz e engole a luz. Passa um planeta, ela engole o planeta. Passa uma outra estrela, ela engole essa estrela. Passa um outro objeto, ela engole, ela vira um buraco negro. O que são buracos negros? São estrelas grandes que, após o processo de resfriamento, colapsaram e se tornaram, assim, um instrumento de um sumidouro de matéria.
Elas vão tomando tudo que tem em volta e vão... No centro dela é uma coisa minúscula, mas de uma gravidade absurda. Absurda. E aí, nesse processo, essas estrelas que se tornaram buracos negros, elas podem sim engolir umas às outras. Um buraco negro pode engolir um outro buraco negro. Faz sentido? Que fica mais forte e aí engole o outro buraco negro. Que engole o outro buraco. Que engole mais um. E aí eles vão se engolindo, engolindo, até que chega um ponto em que eles se tornam tão concentrados que o que, que vai acontecer, Denise? Explode de novo. Então, existe uma teoria chamada teoria do universo pulsante, em que explode, expande, contrai, explode, expande, contrai, explode, expande, contrai. E essa que a gente está enxergando como Big Bang teria sido a última das explosões que aconteceu. Universo infinito. E dentro dessa perspectiva, se você entender o universo como sendo infinito, você pode imaginar que uma parte do universo está em expansão, outra parte está contraindo. Nesse momento, em algum lugar está explodindo. Que o universo não tem fim. Então, dentro dessa perspectiva, nós estamos vivendo uma perspectiva em que a matéria ela está em processo constante de reciclagem. Esses 15 bilhões de anos não é, na verdade, o início de tudo. É o início da porção do universo que a gente conhece e que explodiu há 15 bilhões. Mas que antes disso, estrelas que se agruparam na forma de um buraco negro que explodiu seriam matéria pré-existente que deu origem a esse universo que a gente conhece. E sem contar, né, Laha, que isso é o que a gente sabe, por enquanto. Isso é o que a gente sabe. E aquilo que a gente não sabe ainda? Eu não sei se é confuso o que eu disse. Não, mas deu para entender. É porque a gente não tem ideia da dimensão desse universo. A gente não tem ideia. Ah, houve o Big Bang. Sim, houve o Big Bang. Mas esse Big Bang aconteceu como sendo a última das ocorrências da respiração que o universo faz. Como se o universo respirasse. Então, essa respiração, essa puxada de ar que o universo está fazendo, está acontecendo a 15 bi. É um sopro de vida, né, Laha? Não é interessante isso? Não é? É, há muitos anos atrás, eu não vou achar mais essa referência, mas eu li que existia uma tribo no Sudão que na religião deles o universo era assim. O Deus deles respirava. E era a respiração de Deus que gerava as estrelas e depois ele contraía as estrelas e depois ele respirava. Então, na leitura desse povo, que é um povo, digamos assim, tribal, eles tinham uma concepção de universo, que o universo era a respiração do Senhor deles. E isso é muito próximo da teoria do universo pulsante. Né? E o Gilberto fala aqui, olha, não diria que é o que a gente sabe, e sim o que a gente consegue entender e de uma forma acanhada. Exatamente, Gilberto. É porque assim... Muitas vezes as pessoas querem entender a natureza intrínseca de Deus, querem perguntar assim, mas o que é que Deus fazia antes de criar o universo e tal? Então, é como se nós quiséssemos compreender o absoluto. Uhum. O dia que o absoluto, que o infinito couber na nossa cabeça, tem alguma coisa errada, porque não é possível conter, não é possível entender o que está além da nossa compreensão. Então, a gente tem que aceitar que nós não conseguimos ainda entender como é que tudo aconteceu. Mas eu olho para o céu
e eu vejo as pegadas que esse senhor deixou. É impossível você contemplar uma noite estrelada no meio da mata, sem nenhuma cidade próxima, em que a gente perceba a dimensão das estrelas no céu e a gente não diga, tem alguma coisa que criou isso tudo. Você olha e diz, meu Deus, o que é isso? Então eu fico imaginando os gregos antigos olhando para o céu estrelado e tendo as reflexões que eles tinham. Nós temos uma região do planeta chamada Deserto de Atacama. É o local mais seco da Terra. Praticamente não chove nesse lugar. Então, como não chove, não tem gotículas de água na atmosfera. Então, quando você olha para cima, você vê um céu límpido, porque não tem nada no meio para te impedir de ver. Não vai ter nuvens, não tem ar, gotas em suspensão, não tem nada. Então, os grandes telescópios do planeta, eles são instalados no deserto de Atacama, porque tem a melhor visibilidade do universo que se pode ter. Então, muitas pessoas fazem viagens para o deserto para contemplar as estrelas naquele lugar. Eu nunca fui, mas dizem que é uma emoção indescritível, porque nós não temos noção de determinados fenômenos que eram tão comuns para os gregos, né? Por que que a nossa galáxia se chama Via Láctea? Por que que ela tem esse nome? Porque a gente não enxerga, mas nas noites estreladas, longe dos lugares com povoação, e, digamos assim, no deserto de Atacama, com muito mais nitidez, você enxerga a Via Láctea. O que que é isso? Nós estamos numa posição em que a gente olha e vê a galáxia para lá, porque o Sol fica numa ponta da galáxia. É como se a galáxia fosse isto, e nós vivemos nessa ponta, na borda da galáxia. Quando eu olho para o céu, eu vejo toda essa extensão de estrelas juntas, e aí forma uma miríade de pontinhos luminosos que dão a sensação de que existe um caminho de leite, por isso que é Via Láctea, caminho de leite, porque o céu fica com um rastro luminoso de uma multidão de estrelas incontáveis que a gente olha para o céu e não consegue divisar onde termina uma, onde começa a outra, porque a gente pensa até que é nuvem, mas não são nuvens. É um rastro de estrelas que toma boa parte do céu. E você fica olhando aquilo e diz, meu Deus, o que é isso? A nossa galáxia, no dizer dos cientistas, ela tem 200 bilhões de sóis. Então, só na nossa galáxia existe 200 bilhões de sóis igual ao nosso. Você já imaginou que só na nossa galáxia, só nesse pedaço do universo que a gente vive, existe 200 bilhões de estrelas semelhantes ao Sol, umas maiores, outras menores, e essas estrelas com a possibilidade de ter em torno dela planetas também, maiores, menores do que a Terra. Então, e eu estou falando de uma galáxia só. Eu estou falando apenas da Via Láctea, do nosso lar, do nosso espaço em que a gente está. Nós vivemos aqui, boa parte das constelações que a gente conhece pertencem à Via Láctea, tem coisas que são de outras galáxias, mas uma boa parte daquelas que a gente vê no céu são pertencentes à galáxia da qual nós moramos. E aí você começa a pensar que se são 200 bilhões de estrelas e em torno dessas estrelas podem ter planetas, quantas possibilidades de vida existem dentro da nossa Via Láctea? Porque nós vamos encontrar aí situações as mais diversas possíveis,
para que a gente consiga compreender todas essas coisas. Né? Isso que eu estou falando é só de uma galáxia. Só uma. Mas não tem só uma galáxia no universo. A gente às vezes pensa que tem 3 ou 4, sei lá, umas 8 galáxias no universo. Mas não é a verdade. Existem 300 bilhões de galáxias. 300 bilhões de galáxias conhecidas. A nossa tem 200 bilhões de sóis. E são 300 bilhões de outras galáxias com bilhões de estrelas. Não tem nem quantidade de zero para a gente entender. Porque se você disser, não, é um número seguido de 22 zeros, ninguém faz, ninguém consegue entender o que é isso. Não dá para entender o que seja. Eu tentei várias conversões, tentei converter gota para caixa d'água. Ficou tão grande que não deu para... Não, ficou tanta d'água que não deu certo. Aí eu tentei colocar em piscinas olímpicas. Também não deu certo. E tudo que eu tentei, tudo deu pouquinho. Tudo que eu tento é pouco para tentar explicar o que é que a gente tem de estrelas no universo conhecido. Porque isso é o que a gente conhece. Fora aquilo que a gente não conhece. Então, Deus seria o criador de tudo isso, dessas 300 bilhões de galáxias, entre elas a Via Láctea, que tem 200 bilhões de sóis. Consegui subir, ó. Então, você olha para o céu e enxerga isso aí. Isso aí no deserto de Atacama. Você tem a sensação de que são nuvens, né? Mas não é. É porque da posição onde está, você enxerga a Via Láctea. Aí você diz, ué, por que eu não vejo isso? Porque a luz da cidade impede que você veja. Mas todas as noites isso aparece no céu, quando não tem nuvem. Isso está presente. Por isso que se chama Via Láctea, caminho de leite. Eles não sabiam que era a nossa galáxia. Eles diziam, existe no céu uma formação que é um grande rastro luminoso. Parece que derramaram leite no céu. Quando o mundo avançou, é que se descobriu, sabe aquele caminho? É a nossa galáxia. Nós estamos olhando a galáxia da ponta que a gente está olhando para dentro. Como quem estivesse na frente da casa olhando o quintal inteiro. Então é isso que a gente... Parece que a gente está na beiradinha dela, né? Nós estamos na beirada dela. Na borda. Isso. Você, de repente, pode até encontrar uma imagem que você vai ver a galáxia e o Sol colocado na bordinha, bem no cantinho dela, assim, lá longe do centro. Nós estamos longe do centro da nossa galáxia. Nós temos uma posição bem distante. E a gente gira. Essa galáxia, ela também tem seu movimento. O Sol gira. Todas as estrelas giram dentro da galáxia. E o Sol faz um movimento. Junto com, como se fosse um balé, as estrelas ficam girando dentro dessa dinâmica, né? E além do giro que ela faz, o Sol ainda sofre atrações de outras estrelas que exercem força gravitacional sobre ele. E nós temos uma estrela chamada Estrela Vega. E o Sol, ele caminha na direção da Estrela Vega. A Estrela Vega também está em movimento. E a posição que a gente gira no universo é em direção à Estrela Vega. Agora veja que coisa extraordinária esse universo infinito. Essa imensidão de oportunidades, de seres, de vida, de tudo em torno de nós. Quem toma conta de tudo? Deus. E depois? Tantas galáxias,
tantos lugares. Como é que Deus toma conta de tudo isso? É porque nós temos uma condição de perceber que existe uma de espíritos que constrói, na verdade, junto com Deus, a organização desse universo. Aí você vai perceber que a nossa galáxia está aqui, tem outra ali, tem outra ali, e o universo está marcado por uma coisa que são chamadas de quadrantes do universo. O quadrante do universo é um recorte dele, é uma parte. Então, você, pegando o universo, eles dividiram em quatro partes, né? Primeiro, segundo, terceiro e o quarto quadrante do universo. Aí, as galáxias, elas estão divididas dessa forma para que a gente consiga enxergar em que quadrante que as coisas estão, em que lugar mais específico a gente se encontra. E, para reger esse universo, Deus conta com os espíritos. Aí você diz, nossa, mas é muita galáxia, né? É muita estrela. E, consequentemente, muito planeta. Como é que tem gente para tocar isso tudo? Léon Denis, discutindo essa questão, ele diz uma coisa muito interessante. Ele diz que os espíritos imperfeitos são a exceção no universo. Porque se Deus cria desde sempre e os espíritos sempre evoluem, a razão está a dizer que o número de espíritos superiores é maior do que o de números de espíritos atrasados. Porque todo mundo que foi criado já evoluiu, só está atrás os recentes, os novos. Como Deus cria desde sempre, evidentemente, tem muito mais gente evoluída do que gente para trás na organização do universo. Então, o que não falta no universo são espíritos extremamente evoluídos e que secundam Deus no trabalho de organização do universo em que nós vivemos. Isso é confuso, Denise? Não, é reconfortante a gente saber disso. Como nos conforta, né? Nos dá a certeza de que nós não estamos sozinhos nunca, né, Lara? Muito pelo contrário. Olha a proteção que a gente tem. Olha a imensidão. Imagina, cada galáxia dessa tem uma equipe que toma conta dela. Cada quadrante da galáxia tem uma outra equipe que toma conta do quadrante. E dentro desse quadrante existem as constelações. Então, existem espíritos que tomam conta de determinadas porções do quadrante, das constelações, dos arranjos de estrelas. Existem outros que tomam conta de um sistema solar. Só uma estrelinha com aquele conjunto. É uma coisa pequena demais, porque eu tenho bilhões de galáxias. Tenho, meu Deus, 300 bilhões de galáxias. Cada galáxia dessa com bilhões de estrelas. Então, eu tenho espíritos em cada estrelinha dessa. Eu tenho um cara ali que está cuidando daquele sistema solar. E esse sistema solar possui mundos girando em torno dessa estrelinha. E eu tenho espíritos que cuidam de mundos particularmente. É. E o Gilberto fala assim, e com o universo infinito como é, e nós ainda nos julgamos muito importantes. Que arrogância, não? É, quando a gente se percebe na dimensão daquilo que o universo é, as nossas vaidades, as nossas, nossa tolice de achar que a gente vale mais do que os outros, se desfaz completamente. O pessoal conta que nem precisa tanto, diz assim que quando o cara vai na Lua, e da Lua ele vê a Terra, que ele vê que a Terra é uma bolinha, que tudo aquilo que as pessoas... Ah, é uma bolinha que está no céu rodando. O cara volta completamente mexido. Diz, gente,
A gente briga tanto, é uma bolinha. Eu vou só trazer uma fala de Jesus no último sermão dele reunido com os seus discípulos. Ele disse: se me amardes e cumprirdes com os meus mandamentos, podereis fazer as obras que eu faço, e até maiores do que essas. Se é possível fazer obras maiores do que as obras que ele fez, é porque ele não é o topo da cadeia. Jesus não é o topo da cadeia. Eu não estou aqui diminuindo Jesus, por favor. Eu estou mostrando o quanto Deus é grandioso, o quanto é gigantesca a figura do Criador. Então, eu tenho espíritos responsáveis por galáxias, responsáveis por quadrantes, responsáveis por estrelas, por sistemas solares, responsáveis por mundos. Para que você consiga alcançar a condição de ser responsável por um planeta, para gerir uma comunidade planetária, não pode ser um espírito marcado pelas imperfeições que a criatura humana possui. Os espíritos que têm a responsabilidade de comandar uma humanidade planetária, aos olhos da mente humana que habita a Terra, eles são como se fossem perfeitos. O espírito que toma conta de um planeta, para um habitante da Terra, ele é perfeito. O que toma conta do sistema solar também é visto por ele, é superior a ele e é visto como perfeito. O que toma conta de uma galáxia é visto como perfeito. E o que toma conta de uma fração do universo também é visto como perfeito. Todos estão numa condição em que são todos vistos como se fossem espíritos perfeitos. Aí a gente pergunta, não tem diferença para nós? Não, nós não conseguimos enxergar a diferença. É como você colocar uma criança para aprender a ler e dizer, essa aqui é a professora que vai ensinar você, ela tem magistério. Essa outra aqui vai dar aula também, ensinar você a ler, e ela tem curso de pedagogia. A outra tem mestrado em pedagogia, a outra tem doutorado, tem pós-doutorado, mas ela vai ensinar a ler. Para a criança, ela não consegue enxergar que a professora de magistério ainda tem alguma coisa para aprender. Para ela, a professora chegou no topo do conhecimento, porque a criança não enxerga a diferença entre ela... Não enxerga a diferença entre a professora dela e as outras professoras que tem. Assim também, no nosso grau de evolução, nós não conseguimos enxergar dimensões maiores. Porém, no grau de evolução que estamos, todos nós, somos espíritos que estamos em constante evolução na direção de uma perfeição absoluta que nós não alcançaremos. A perfeição que os espíritos vão subir, elas são sempre perfeições relativas. Perfeição absoluta, só o Criador. Então, todos estão caminhando numa longa trajetória evolutiva a caminho da perfeição. É claro até aí, eu te digo? Pois é. Então, existem comunidades formadas só de espíritos considerados puros que coordenam essas regiões. Esses espíritos considerados puros não alcançaram essa condição de maneira gratuita. Eles caminharam na senda evolutiva, exercitando as virtudes e os conhecimentos espirituais para que eles alcançassem a condição que eles se encontram hoje. Então, eles não foram criados de maneira especial pelo Criador. Eles passaram pelo longo processo de desenvolvimento, de aprimoramento das nossas condições de conhecimento intelectual e moral, a ponto de estarem num determinado patamar evolutivo que eles são considerados como se fossem puros. Quero dizer a todos
que essa pureza ela é sempre relativa. Jesus é considerado um espírito puro para nós, mas Jesus também possui o Cristo dele. Assim como nós temos Jesus como nosso modelo e guia, ele também tem um outro que ele persegue. Assim como a gente diz assim, olha, Jesus ensinou isso, tem que seguir, ele também tem um Cristo que é dele e que orienta aquilo que ele tem que fazer. E aí, se você pensar como é essa questão da perfeição relativa, uma boa imagem disso, Denise, são os trilhos de um trem. Imagine que uma pessoa vai para o trilho do trem, se coloca em pé e vê a ferrovia seguindo reto, reto, reto. A sensação que a pessoa tem é que os trilhos vão, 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 e bem ali na frente eles se juntam. Aí você olha e diz, dali para frente está tudo junto o trilho. Eu não consigo mais ver diferença entre o que juntou ali e o que juntou lá na frente, porque para mim está tudo junto. Mas se eu fosse caminhando na direção do ponto que eu achei que estava junto, na medida que eu vou me aproximando, eles vão se afastando. Eu vou percebendo que não há perfeição. Vai abrindo. Então, assim é a evolução. Da onde eu estou, eu olho e digo, Jesus é puro, porque eu não consigo enxergar a imperfeição nele. Mas um espírito que estivesse próximo do grau de evolução dele, diria, não, ele é muito bom, mas puro ele não é, porque a pureza que eu conheço é aquela do nosso Cristo que está lá na frente. Então, de Cristos em Cristos em Cristos que não tem fim, nós caminharemos eternamente na direção da perfeição infinita. Esse conceito ele é muito importante para que a gente compreenda a dimensão da vida e possa fazer uma reflexão que seja consistente nesse sentido. Vou falar aqui uma coisa, não está em nenhuma obra espírita. É só para a gente refletir se esse pensamento faz sentido ou não. Existem alguns estudiosos que levantam a hipótese de que o Pai que enviou Jesus não é Deus, é o Cristo dele. O Pai foi quem me enviou. Eu faço aquilo que o Pai determina. Então, ele não seria ainda o Criador, isso é uma hipótese. Só para a gente entender que existe um caminhar infinito para frente. A dimensão disso, né? A dimensão do que possa, se isso for verdadeiro, o que significa tudo isso? Nós temos uma referência de que o Pai seja Deus e o Pai não. O Pai é o Cristo do Cristo. Mas é uma hipótese, só para a gente pensar. Resultado. Em cada lugar existe uma assembleia formada de seres que são chamados de crísticos. Essas assembleias de seres crísticos eles são sempre perfeitos relativamente. E existe uma assembleia de seres crísticos que é responsável pelo nosso sistema solar. Então, há um corpo de espíritos nessa condição que se reúnem para debater os destinos do sistema. Agora imagina, eles só discutem o sistema, tá? Quantos sistemas solares a galáxia possui? 200 bilhões de estrelas são 200 bilhões de sistemas. Então existem 200 bilhões de assembleias iguais a essa só nesta galáxia. E existem 300 bilhões de outras. E aí, nessa pequenina assembleia do nosso sistema solar, que teria se reunido há aproximadamente 4 bilhões e 600 milhões de anos atrás, aí vocês vão dizer, ué, não é 4 bilhões e 500 milhões, não é 4 bilhões e meio, não.
Essa aqui é 4,6 bilhões, porque ela vai discutir o surgimento do Sol. O nosso Sol, ele surgiu há 4,6 bilhões. A Terra surgiu há 4,5 bilhões. Existe uma diferença de 100 milhões de anos entre o surgimento do Sol e o surgimento da Terra. Como é que a gente sabe a idade da Terra? Quem é que contou a idade da Terra? Como é que a gente sabe isso? Porque existem algumas medições que são feitas com material radioativo que as substâncias possuem. Os cientistas sabem que o material radioativo ele fica emitindo energia o tempo todo. Você pega um urânio, ele fica o tempo todo emitindo energia que vai produzir o câncer, produzir aquelas coisas do material radioativo. E o que, que acontece quando uma matéria fica emitindo energia? A energia que ela está emitindo é matéria que está se transformando em energia. Depois de muito tempo transmitindo essa energia, ela vai transmitir tanta energia que é como se ela tivesse transmitido um próton inteiro. Então, ela plum, diminui um próton. Então, ela muda o elemento químico na tabela periódica. Ele era um determinado elemento químico com cento e tantos prótons. Ele, durante não sei quantos milhões de anos ele transmitiu, ele perde um próton. Daqui a pouco, ele perde outro próton. Então, pelo tempo que ele... Pela construção de elementos químicos que uma rocha possui, eu posso dizer, essa rocha vem emitindo energia há tantos milhões de anos ou tantos bilhões de anos. E a gente vai percebendo que dentro dessa construção, as pessoas pegam rochas e pegam essa rocha. E vamos analisar os elementos radioativos que ela tem, a meia-vida da transmissão dessas energias, para a gente saber quanto tempo provavelmente essa rocha possui. Então, para rochas, a gente usa essa datação feita pelo material radioativo. Quando a gente trabalha com questões orgânicas, seres orgânicos, que vai acontecer depois que a gente criar a Terra e passar pelo período pré-cambriano, aqui na nossa conversa, aí a gente vai ter seres orgânicos. Aí a gente não usa mais isso, a gente usa datação de carbono. Uma parte do carbono que a gente respira é carbono radioativo, não é carbono 12, é carbono 14. E com o tempo, o carbono 14 ele vai se transformando em carbono 13, e depois carbono 12. Percentual de carbono 14 que a gente tem dentro dos corpos, nos ossos dos fósseis, é que diz o tempo que esse fóssil possui. É por isso que a gente sabe. Ah, esse osso desse dinossauro, esse aqui tem, sei lá, 40 milhões de anos. Como é que eu sei? Pela quantidade de carbono 14 que está dentro da estrutura óssea daquele fóssil. As estruturas ósseas, a gente mede com carbono 14. As rochas, a gente mede pelo percentual de material radioativo que as rochas possuem, porque aí é bilhão de anos, é milhares de milhões de anos. Então, é uma construção bem diferente nesse sentido. Então, há 4,6 bilhões de anos atrás, o que foi que aconteceu? Essa coletividade que cuida do sistema solar se reuniu para decidir sobre os destinos da Terra, destinos do nosso sistema, e decidiu pela criação do sistema solar. Como é que cria uma estrela? Uma estrela se cria por explosão. Então, uma explosão aconteceu e dessa explosão uma massa gigantesca de matéria se deslocou de uma outra porção do universo e deu origem, com essa explosão, a uma nova estrela que, pela explosão, se movimenta na galáxia
e vai encontrar um ponto onde ela fica e ela se acomoda nessa nova posição. E os planetas, eles vão se formar dos resíduos dessas estrelas que explodem. Dos resíduos delas. E aqui vou falar uma coisa, Denise, que... Ai, como é que eu vou dizer isso? Eu não quero que ninguém fique muito impressionado. Mas vamos lá. As estrelas, elas são formadas fundamentalmente de hidrogênio. O hidrogênio explode, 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 faz a luz das estrelas, é hidrogênio explodindo. E o hidrogênio vai explodindo e vai se transformando em hélio, que tem dois prótons. O hidrogênio só tem um e o hélio tem dois. Com o tempo do bombardeio atômico que vai acontecendo, ele passa a ter três, que é o lítio. Aí, com o tempo, bombardeio, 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 ele vira quatro, que é o berílio. Então, ele vai devagarinho se transformando lentamente em hidrogênio nos diversos elementos da nossa tabela periódica. O nosso corpo é formado de uma série de minerais. A gente tem zinco, fósforo, cálcio. Nosso corpo é formado por uma série de elementos químicos. De onde vieram esses elementos químicos? De estrelas. Os nossos corpos são resíduos de estrelas. Todas as partes do nosso corpo, todos os átomos que compõem o nosso corpo, algum dia estiveram em alguma estrela que explodiu e que foi se transformando em outros elementos químicos e que foram fazendo uma transformação progressiva a ponto de ter hoje essa dimensão enorme de elementos químicos em nós. Nós somos, em termos de corpos, resíduos de estrelas que nem existem mais. Imagine o tempo que demorou para que a gente pudesse ter os elementos químicos que nós temos hoje e que compõem o nosso corpo físico. Elementos químicos como ferro, que são elementos químicos com muitos átomos, com muitos prótons, muitos nêutrons. Isso é velho, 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 velho demais para ter avançado na tabela periódica a ponto de chegar aonde nós estamos hoje. Então, é uma epopeia o que aconteceu no universo para que nós chegássemos aonde nós estamos hoje. Muito bem, essa assembleia se reuniu analisando as circunstâncias do que tinha. Mas agora, então, Elahá, dá para entender. Dá para entender a frase: vós sois a luz do mundo. Sim. Sim. Nós somos estrelas. Nosso corpo já esteve em alguma estrela, em algum lugar. E agora estão aqui, em nós. Esses mesmos átomos que já viveram em outros seres, já habitaram em dinossauros, foram depois utilizados em nós, e esses dinossauros que estiveram aqui já eram fruto de outros seres mais primitivos que estiveram. Hoje a gente está usando esses átomos que um dia estiveram também em estrelas, né? É uma saga extraordinária. Mas, para a gente ver o que é o Criador. E aí, até Deus não existe! Meu Deus, como pode? Com essa majestade desse universo? Isso é tudo obra do acaso. Como obra do acaso? Atribuem a Einstein uma fala em que ele teria dito que o universo ser obra do acaso é a mesma coisa que ter acontecido uma explosão numa gráfica e ter pulado da tipografia um dicionário prontinho. Com todas as palavras, com seu significado, em ordem alfabética, tudo certo. Senão é obra do acaso. Houve uma explosão na gráfica e pulou um dicionário de lá de dentro. É tão organizado, é tão perfeito, que é a mesma coisa que ter surgido um dicionário dessa explosão. Então, essa equipe, ela se reúne e ela delibera que deverá ser criado um novo sistema solar.
Essas deliberações, elas são evidentemente tomadas em cima de decisões que são superiores. Outros níveis hierárquicos mais acima disseram, olha, avisa o pessoal que já pode criar uma estrela. Então, existem camadas decisórias que vêm descendo do poder central do universo na direção das pontas e alguém trouxe a notícia. O mais alto determinou que se possa criar uma estrela nessa porção do universo. E aí a assembleia que responde por esse pedacinho disse, vamos tomar a decisão de criar. Mas Elohim não seriam os Elohim? São os Elohim. Eles são os Elohim. Você vê como é que vai fechando a coisa? Né? Como é que vai se encaixando? Né? Lá na Gênesis de Moisés. Tá, no princípio, criaram os Elohim, o céu e a terra. São esses aí, então. São os executores da vontade de Deus, poderia dizer? Sim, é o que está escrito nesse capítulo primeiro do livro A Caminho da Luz, que são, eles são os executores da vontade do soberano do universo. Então, existe o soberano e existe uma voz de comando que vem descendo. Ninguém sabe onde é o topo. Ninguém sabe. É. Ninguém sabe quem é o topo. Sabe que é Deus, mas... Como é que essa coisa funciona muito lá para cima? A gente não tem notícia. A gente só sabe que de uma esfera extremamente evoluída, desce, promana a ordem para a criação de um sistema solar. E a partir dessa deliberação, evidentemente, é necessário que sejam apontados aqueles que vão comandar esse trabalho. Devem ser designados daquela assembleia que ali se reunia alguns integrantes que tomarão a responsabilidade direta pelo destino daquilo que vai acontecer. Então, você tem ali a figura de um que vai tomar conta do Sol, você tem um cara que vai tomar conta de Vênus, o outro que vai tomar conta de Saturno, você tem um cara que vai tomar conta de Plutão e tem um que vai tomar conta da Terra. E a Teca lembra que são os co-criadores de plano maior, conforme André Luiz no Evolução em Dois Mundos. Estamos tocando um livro no outro. Estamos trançando as histórias dos dois livros, os co-criadores, os demiurgos. Os demiurgos, ou os Elohim, do hebraico. Importante dizer que quando está escrito em hebraico, na primeira frase da Bíblia, diz assim, Bereshit bara Elohim et hashamayim ve'et haaretz. Bereshit bara Elohim. No princípio, criaram os Elohim. Que os tradutores, assim, no princípio, fez Deus. Eles trocam Elohim por Deus. Como se essa palavra em hebraico significasse um Deus. Mas... como tem IM no final, não é um singular, é um plural. Os Elohim, ou Elohim, como queira chamar, eles são entendidos dentro do próprio judaísmo como sendo seres que, em nome do Criador, exercem o seu comando e criam as formas no mundo físico. Olha como vai conectando, como vai se trançando e vai ficando parecido. Então, essas entidades... coletivamente, elas agem promovendo a criação e o desenvolvimento da vida. E eles fazem essa reunião, realizam essa reunião no mundo espiritual e escolhem um cara para tomar conta do nosso planeta. Esse tinha que ser um espírito já puro, senão não poderia receber essa missão. Esse espírito será aquele que, quando encarnar na Terra, receberá o nome de Jesus. Então, no entendimento daquilo que a obra doutrinária nos coloca, o governador planetário, ou seja, o espírito que recebe naquela assembleia a responsabilidade dos destinos da Terra, é aquele a quem nós chamamos de Jesus.
A gente chama de governador planetário e fica pensando que isso é uma invenção aí do Emmanuel, né, no livro A Caminho da Luz. Mas o primeiro livro espírita a chamar Jesus de governador planetário é a obra de Léon Denis. Ele é que designa Jesus o governador. E depois isso se tornou voz corrente e hoje é bastante presente na nossa história espírita, várias obras citando esse mesmo conceito, Jesus, o Espírito governador da Terra. Aí, nesse momento, a massa se desprende e uma parte dessa massa se desloca e vai se juntando com poeira cósmica e vai se amoldando com aquela poeira cósmica e ela entra em processo de giro. É o girar dessa matéria que está incandescente que vai dando a ela a forma esférica. Por que as estrelas são esféricas? Por que os planetas são esferas? Por conta do giro, a força centrípeta de uma matéria incandescente vai produzindo nela essa forma, que é típica de quando você pega uma massa e começa a rodar, a tendência dela é tender para isso. E quando a gente vai para os livros de geografia, a gente aprende lá no primário que a Terra é uma esfera, né? Depois a gente vai descobrir que ela não é, que ela tem a forma de pera. Ela é mais apertada em cima e mais gordinha embaixo. Por quê? Porque era matéria incandescente, então aquele negócio foi solidificando, pesou para baixo. Então a Terra tem o Ártico mais estreito e aqui embaixo no Sul ela é mais larga. Não é tão larga assim, mas ela não é perfeitamente uma esfera. Houve um peso nesse material e ele acabou deformando um pouco a forma do nosso planeta. E assim começa a grande saga que nós vamos ter a oportunidade de estudar nas nossas quinzenas sobre a história de como é que foi que tudo começou, como é que esse planeta surgiu, que na próxima quinzena nosso planeta vai estar criado, a gente vai começar a conversar sobre as primeiras movimentações da espiritualidade no sentido de trabalhar esse espaço para que aqui pudesse se tornar o espaço de aprendizado que a Terra se transformou. Temos perguntas, Denise? Não, eu acho que está todo mundo tão impactado, que está todo mundo tão... Quer ver? Eu achei interessante aqui, quer ver que eu tomei nota aqui? Aqui, ó. A Poliane diz assim, quando começa a acostumar com o fato de já vivermos com seres de outros planetas, agora o Elahá vai ter que falar sobre esse assunto dos outros cristos. Ou vou ter uma crise de ansiedade. Ah, Poliane, nós não sabemos nada deles. Não sabemos nada deles. Nós só sabemos que eles existem. Existem. Mas nós estamos ligados no nosso Cristo. E eu vou dar mais uma dica sobre isso. No livro Renúncia, fala que Alcíone não estava mais no nosso planeta. Ela, sim, estava em outro orbe. Em Sírios. Em Sírios, lá na estrela de Sírios, na constelação de Cão Maior. Mas ela continua tendo vínculo com Jesus. Ela fala dele, ela não fala do Cristo dela. Ela não fala do Cristo dela. Ela se refere a Jesus. Já vi alguns companheiros espíritas levantarem a hipótese de que ele fosse governador de mais coisa do que a Terra. Uhum. Mas talvez ela ainda estivesse lá, mas com vínculos com a Terra, assim como os exilados de Capela, que não perderam, uhum, seu vínculo, que ficaram aqui ainda olhando para o mundo que eles haviam perdido e voltaram para esse mundo, para os seus amores e para os seus
sei lá, seus deuses, né, voltaram para a sua cultura, assim também Alcíone estava lá, mas com o olhar voltado para a sua história na Terra, por conta dos seus amores. Então ela tem ainda vínculo com Jesus e volta para cá. Mas, ó, Poliane, a gente não tem informações referentes a esses outros cristãos, não temos. Vamos orar, então. Querido Senhor dos nossos corações, o conhecimento que tu nos ofereces pela doutrina espírita nos dá a percepção do quanto tu és amoroso e do quanto a tua sabedoria e a tua misericórdia está derramada sobre as nossas vidas. Haveres nos ser nos designado para recebermos as informações que o Espiritismo nos dá, de que a vida continua, de que a lei de causa e efeito é a regra de todo o universo, de que a reencarnação é a grande lei a qual estamos submetidos, foi bênção demais para as nossas vidas. Por isso nós queremos te agradecer, porque esse saber transformou as nossas vidas, nos deu novas dimensões para o nosso existir e descerrou diante dos nossos olhos horizontes totalmente novos. Agradecemos-te assim, ó Senhor, todas essas coisas e pedimos a ti que nos abençoes para que o nosso estudo que se inicia agora possa trazer para nós mais informações que nos convençam da necessidade de mudar, de sermos verdadeiramente bons para alcançarmos as regiões das estrelas que nos aguardam há tantos séculos e milênios. Senhor, abençoa os nossos corações e nos protege na grande saga de aprendermos a amar.